E aí pessoal, aí ó, bananeira aqui ó. Agora onde é que nós estamos? No tanque de evapotranspiração aqui do restaurante, ó. Show da natureza, muita banana. Essas bananas aqui a gente tá deixando para os passarinhos, entendeu? Para atrair os pássaros aqui para o nosso restaurante. Nosso tanque de evapotranspiração aí, ó. Inclusive aqui o ninho do, né? Muito lindo aqui. Tá lindo aqui o sítio aqui. Na verdade, o tanque de evapotranspiração. Banana aqui tem com força. Os pássaros estão curtindo pra caramba aqui, ó. Olha, um suspiro. Olha lá. Adubo puro. Que é um exemplo aí, ó. Agradecer ao engenheiro Judiron. Fez o nosso projeto aí, a gente executou. Espetáculo. Muita banana, olha. Hoje está fazendo 3 anos que nós concluímos aí a obra exigida pelos órgãos ambientais, ICMBio, IBAMA, Ministério Público. Ó, e tá coisa linda, por isso que eu vim fazer esse vídeo hoje. Muito cacho de banana. Foi uma boa, né? Porque apesar de... Além de fazer o tratamento do esgoto, também muita banana para os pássaros. Que a farra tem muita banana mesmo. Eu nem acreditei que ia chegar a um ponto desse. Olha, cacho de banana ali, cacho de banana aqui, ó. Tem muito pé porque a gente, como é um tanque de evapotranspiração, a gente deixou, não tira os pés, né? O importante pra gente é fazer o tratamento da água, né? Fazer o tratamento dos afluentes. Dos defluentes, né? É o tratamento do esgoto, na verdade, né? Aí, ó, muita banana. Muito bom. Ó, o caixão aí, ó. Banana demais, moço. Restaurante Show da Natureza. Agradecer a todos, né, que ajudou a gente aí. Nosso amigo Leleu também, lá do restaurante Castanho. Deu uma força aí quando foi para nós fazer esse tanque, né? Porque ele já entendia mais na questão ecológica. Ele deu a força pra gente aí, ó. E o resultado tá aí, uma coisa linda dessa. Lindo, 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 cara. Um espetáculo. Tem até gente que tira a caixa de banana aqui pra levar pra casa. Eu prefiro não comer, ó. Ó o caixão lá dentro, ó. Caixão de banana lá, ó. Eu prefiro deixar pros pássaros, mas se é algum cliente quiser arriscar, vir aqui pegar um cacho de banana. Estando maduro, pode pegar, não tem problema nenhum. Inclusive, mandar um abraço para o engenheiro Judiron, que foi quem fez o projeto. Ele disse que quando tivesse banana, ele queria vir comer uma banana daqui. Que era para provar que não, as bananas não ficam contaminadas, né? Então, banana vai. Tão verde, estão chegando agora, mas tem muito cacho. Também já teve muitos cachos que amadureceu já. E foi uma farra aí pros passarinhos, só ver os passarinhos cantando aí, ó. Quando bota é com força. Olha esse cacho aqui como tá bonito, ó. Lindo, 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 ó. Banana demais, ó. Banana com força. Aí, Judirão, muito obrigado, viu? Agradecer também ao pessoal do ICMBio.
Ministério Público, o IBAMA, o IMA, né? Que apesar deles ter multado a gente, mas multou pelo uma causa nobre, é o dever deles. E a gente, como bom cidadão, tem que obedecer e respeitar, né? Que afinal a natureza tá aí, é para nossas futuras gerações. E tá aí o exemplo. O exemplo vivo aí, ó. Olha lá o cano do esgoto ali. Entendeu? Agradecer a todo mundo aí. Ministério Público, a ICMBio, o IBAMA, o IMA, entendeu? Vários órgãos aí que chegaram junto aí. O resultado hoje é esse. Tratamento. Além do tratamento, mais um, né? Tanto os pássaros gostam de vir pra cá, como é mais uma alimentação. Também tem uns macacos que passam aqui. Se tiver maduro aqui, só dá uma farra só pros macacos. Tem muito macaco prega aqui. É um banquete. Valeu, galera. Valeu, muito obrigado aí, ó. Essa experiência. Se alguém tem restaurante aí na beira do rio, também a ideia é compartilhar para quê? Para que veja que existe a possibilidade de você fazer um cacho grande ali, ó. Você pode fazer um projeto e ter um resultado, né? Um resultado bom para o restaurante, viável, econômico e bom, né? De todos os lados. A natureza ganha, o restaurante também ganha. Muita gente vem aqui fazer foto. E aí essa galera que tá botando restaurante aí na beira do Rio São Francisco, de outros rios, de outro país, de outro. No mundo, enfim, né? É um exemplo a seguir. Registrar aqui o apoio do nosso engenheiro sanitarista, o Judiron. Também nosso amigo Leleu lá do Castanho. Foi quem orientou a gente. Até quem indicou o nosso engenheiro Judiron. Grande abraço, meu irmão. Valeu. Quem gostou, dá um joinha aí. Obrigado. Tchau. Eu passei Jubilão aqui. Ou vamos usar o resto. Um campo melhor para você. Tem um campo. O almoço daqui é ótimo. Estamos com Bom dia. Bom dia.